lado ocidental havia uma terra chamada Pindorama, com povos e costumes que os europeus nunca viram. Os portugueses desembarcaram e começaram a revelar os segredos daquele lugar. Em pouco tempo, toda a Europa saberia da existência dessa terra além do Oceano Atlântico. Os governantes e aventureiros teriam novos motivos para sonhar com fortuna e poder. Os habitantes de Pindorama conheceriam uma outra face dos homens que vieram do mar. Imagine a TV viajando no tempo para mostrar o passado. Imagine a vida, as pessoas, os sonhos de outras épocas. Imagine tudo isso como era há 500 anos. 500 anos, um novo mundo na TV. Episódio 5, A Cor do Pau-Brasil. Chegam a Portugal as notícias sobre a terra encontrada pela esquadra de Cabral. Fique sabendo como a coroa portuguesa recebeu a novidade com o nosso correspondente europeu, Joaquim Vaz. Aqui em Lisboa, Dom Manuel está muito animado com as notícias da viagem. O rei tratou de organizar uma nova expedição. Quem nos fala sobre o assunto é o italiano Américo Vespúcio. Pretendemos examinar a região e fazer melhores mapas. Queremos ter uma ideia mais clara do tamanho daquela terra e das riquezas que contém. Uns dizem que é uma ilha, outros falam que é um continente. Responder a essas dúvidas faz parte da nossa missão. Portugal precisa chegar na frente dos outros países. A Espanha e a França já estão com os olhos deste tamanho em cima de Vera Cruz. Como eu sei disso? Sei, porque sou rei, e rei tem que saber de tudo. Impressionado com todas aquelas viagens e novidades, o povo europeu tentava imaginar como seriam aquelas terras. Falam que é um lugar belíssimo, um paraíso! Será? Lá não existe a fome. Basta deitar-se sobre uma árvore, abrir a boca e pronto! Cai na hora uma saborosa tortinha de maçã! E lá tem pés de torta de maçã? Sim! E rios de vinho, de leite e de mel. Lá ninguém adoece! Os homens são fortes e as mulheres... belas como deusas. Todos andam sem roupa por todo canto, sem nenhum pingo de vergonha. Nunca sofrem, nunca choram, sorriem o tempo todo. E quando vão dormir, têm que botar um pano na boca para não entrar nenhum besouro através do sorriso. Que povo extraordinário! Por que eles comem carne humana? É o costume deles. Quando capturam um inimigo que acham poderoso, mudam-lhe o nome, dão-lhe uma esposa e cuidam dele por uns tempos. Meses depois, fazem uma cerimônia onde ele é morto e devorado. Toda a tribo come. Crianças, homens, mulheres, idosos. É uma grande honra para o inimigo e para quem come a carne dele. Nossa comida mesmo, do dia a dia, são frutas, ervas, peixes, caranguejos, mariscos, camarões, coisas assim. Nós não usamos a carne humana como alimento. Comer a carne do inimigo é parte da nossa religião. Nunca vi nada igual. E se eles resolverem nos comer também? Não tem perigo. Eles só fazem isso com os inimigos. Tomara que sempre nos vejam como amigos. Américo Vespúcio viaja por muitos meses e viu que aquelas praias não tinham fim. Ou se tinham, não chegou a encontrar. Não é uma ilha, é uma terra imensa. O povo tem costumes estranhos, mas é amigável. E as belezas naturais são capazes de preencher qualquer coração desencantado com a vida. Sim, e o que mais? Vossa Majestade acha pouco? Acorde, Vespúcio! Eu não gastei uma fortuna com essa expedição para você me dizer que Vera Cruz é grande e bonita. Lá existe ouro! Assim, a flor da terra, não, mas... Existe prata! Não, mas já está demais! Cravo, pimenta, canela, seda! Pau-Brasil! Como?
Pau Brasil, majestade, pau de tinta. Aquela árvore de onde está em tinta para tecidos. Todos vão querer comprar. Lá tem muito desse pau Brasil. Demais, majestade, a perder de vista. Ótimo! Já é alguma coisa. Vai dar para render uns trocadinhos para o tesouro real. Em 1502, o rei Dom Manuel entrou em negociações com Fernão de Noronha. Ele era o líder de um grande consórcio de judeus convertidos. O negócio era a exploração das riquezas naturais da terra de Vera Cruz. Queremos estabelecer uma feitoria para comercializar tudo o que extrairmos da terra. Concordo. Desde que vocês impeçam que os franceses e os espanhóis tomem conta de Vera Cruz. Impediremos. Se Vossa Majestade permitir que exploremos o pau-brasil que existe por lá. Aceito. Mas vocês terão que pagar um quinto dos lucros à coroa portuguesa. Concordaremos. Desde que Vossa Majestade nos garanta uma renovação futura deste contrato. Eu garanto e ponto final. Negócio fechado. Fernão de Noronha passou quase uma década como uma espécie de proprietário daquelas terras. Pelo acordo, somente a coroa portuguesa podia explorar o pau-brasil. Quem quisesse explorar a madeira tinha que pedir ao rei de Portugal. A nossa correspondente ameríndia vai falar como era a atividade extrativa no século XVI. Obrigada, Joaquim. Mas permita-me fazer uma correção. O que se iniciou não foi uma atividade extrativa, mas uma verdadeira devastação. Nos anos seguintes, milhões de árvores foram derrubadas e exportadas para a Europa sem qualquer controle. Dou 4 chapéus iguais a esse se vocês entrarem na mata e trouxerem 4 toras de pau-brasil para mim. E esses chapéus bonitos? Pra gente? Vamos! O que é pau-brasil? Ibirapitanga. Ah, é muito longe pra pegar. A gente vai ter que andar muito. Não tem mais Ibirapitanga aqui perto. Acabou tudo. Mas esses chapéus são bonitos demais. Se não quiserem os chapéus, eu vou na outra tribo. A gente quer! Os comerciantes europeus que lidavam com o pau-brasil eram conhecidos como brasileiros. Eles dependiam da mão de obra barata dos povos da terra para encher seus navios. Os selvagens cortam e desbastam as toras. Como não há animais para transportá-las, carregam-nas sobre os ombros nus. Às vezes andam por 15 ou 20 quilômetros por dentro da mata, até chegarem nos navios mercantes. Um navio carregado de pau-brasil vale 7 vezes menos que um navio cheio de especiarias. Mesmo assim, temos um lucro de 300%. Em cima do pau de tinta, claro. Claro que vale a pena. Nossa atividade manda para a Europa 3 mil toneladas de pau-brasil por ano. Mas aquele território era muito grande. Os portugueses não conseguiram impedir que contrabandistas de vários países também explorassem o pau-brasil. O novo rei de Portugal estava furioso. Quem mandou esses franceses invadirem a minha praia? Calma, majestade. O senhor vai encontrar uma solução. Já encontrei. Cristóvão Jones! Sim, majestade. Atravesse o Atlântico, vá para minha terra de além-mar e acabe com esse contrabando de pau-brasil. Cristóvão Jacques chefiou 3 expedições para combater o contrabando do pau-brasil. Ele não teve sucesso, mas reconheceu e cartografou quase todo o extenso litoral da nova terra. Isto era essencial para a coroa portuguesa. Joaquim Vaz. Obrigado, Tainá. A cada ano, o pau-brasil era mais valorizado na Europa. Com a fama, o nome do produto ficou associado à terra de onde ele vinha. E Vera Cruz tornou-se conhecida pelos europeus como Brasil. Não sabemos com certeza se o Brasil ganhou esse nome por causa do pau-brasil. O nome também pode ter vindo de uma lenda do século IX, que falava da existência de uma ilha maravilhosa chamada Rai Brasil ou Terra da Bem-Aventurança. De qualquer modo, quanto mais conhecida fica essa terra, mais desperta o interesse de outros povos. Martim Afonso! Pronto, majestade. Vou lhe fazer um pedido de amigo. Vá ao Brasil e livre-nos desses franceses traficantes de pau-brasil! Mas, majestade, estou de partida para a Ásia. Eu não vou impedi-lo de ir para a Ásia. Ainda bem, majestade, porque... Desde que antes faça o que eu pedi. E não fique com essa cara.
não vai ser tão ruim assim. Afinal, vou lhe dar poder suficiente para colocar ordem nas coisas. Somos ou não somos amigos? Hein? Hein? Somos sim, majestade. Então aproveite que você está indo mesmo para o Brasil e explore o Rio da Prata, que fica mais ao sul. Dizem que tem muitas riquezas por lá. Como quiser, majestade. Os segredos que existiam além do horizonte chegaram a todas as nações da Europa. A face das novas terras começou a mudar para sempre. No último episódio desta série, veja como o Brasil foi dividido em capitanias e definitivamente ocupado como uma colônia portuguesa.